dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Meninas, tudo bem com vocês, meninas? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Espero que por aí também. Tô aqui, gente, na correria. Vocês, né, já sabem. É parte da manhã que é muito corrido. Se bem, gente, Keito Lucas essa semana vai ficar a semana toda em casa. Hoje é quarta-feira. Segunda-feira eu postei vídeo. Terça, o que foi ontem? Eu não consegui postar vídeo. Tem um vídeo, gente. Só não tá pronto pra ir no ar ainda, né? Que é o vídeo de domingo. Que... quando você estiver vendo esse vídeo, você já viu ele, né? Então, gente, ontem eu passei o dia todo resolvendo coisas de gente grande, sabe? Aquelas coisas que é você, você tem que resolver. Você. Então, gente, ontem foi tenso, sabe? Enfrentei filas quilométricas. Fiquei, pasme, senhores, 10, quase 12 horas num certo lugar pra resolver o que eu tinha pra resolver. Entre ficar em fila e entre começar a ser atendido e entre tal de sistema tá caindo, o sistema tá caindo, o sistema tá caindo. Então, gente, ontem foi um dia bem tenso pra mim, né? Hoje eu nem era pra me gravar vídeo, então cansado que eu tô. Né? É claro, mas minha rotina de dono de casa. Ah, bom dia, Maria. Bom dia. Nossa, Maria tá com a toalha envolvida no pescoço. Ou você tomar banho ou você come, minha filha. Vai comer primeiro. É, aí eu falei assim, ai, não vou gravar vídeo não, tô muito cansada. Eu disse, mas peraí, eu vou trabalhar, eu vou fazer o serviço de casa. Vou gravar, gente. Se eu fosse passar o dia todo deitado de boa, de buena, sem fazer nada, era uma coisa, mas eu vou trabalhar, gente, tem que trabalhar, né? Dentro de casa, então vou trabalhar também pra vocês, né? Tô fazendo uma coisa que eu não posso fazer. Tomar água de jejum. Daqui a pouco começa o estômago a doer. Não posso, mas... vou ligar aqui o ventilador. E é isso, gente. Dia hoje, por enquanto, tá bem quente, mas não tá, sabe, insuportável, como tem sido esses dias. Por mais que alertaram que essa semana diz que vai... um dia aí vai ser tão quente que vai beirar os 50 graus. Então eu falei assim, esse dia aí, meu filho... aí mesmo, eu não vou fazer nada não, vou fazer nada não, fica só embaixo de chuveiro. Mas hoje é quarta-feira e não apareceu não, sabe? Não sei se é aqui, se é em Minas Gerais, se você mora em Minas, talvez pode me dizer, Mara, que realmente que tá quente. Então, gente, tô orando a Deus, eu oro a Deus, gente, eu não aguento mais calor. Mas quem manda no tempo é Deus, o tempo é dele, tudo é dele, né? Tudo é pra ele, pra honra e glória dele. Olha o que eu fiz ontem, gente, ó. Já pensando nos 50 graus, ó. Já lavei a louça todinha. Falei, se 50 graus for amanhã, quarta-feira, eu já tô pelo menos com a louça limpa. Parte da manhã minha já tá metade resolvida. Aí, ó, lavei as louças só pra guardar. Maria tá ali fazendo o pão dela. Eu tenho que fazer agora o chocolate de água. Porque o... e aí, tô de tomar café. Agora fazer o chocolate de água. E é isso, gente. Vocês viram aí que eu já botei roupa pra lavar. Muita roupa. Tem muita roupa no cesto. O que eu acabei de colocar ali foi a roupa da escola de água. Porque sim, senhores, hoje é dia de escolinha. Às vezes vocês falam assim, poxa, Mari e Maria reclama tanto de ir na escolinha. Ai, gente, pra gente que é mulher, é sem hipocrisia.
Pra gente que é mulher, ficar sentado, vendo as crianças correndo atrás de bola, não é chato, né? A gente vai obrigado, né, mulher? Com a gente vai obrigada. Porque o Thiago não dá tempo ir, entendeu? O Thiago tem chegado, a escolinha dele é 6 horas, o Thiago tem chegado 6h15, 6h20, né? A última volta dele, né? A última que vem trazendo já a turma da tarde, né? É esse horário que chega em casa, até deixar todos em casa, no bairro, né? Distribuir em cada uma das suas casas e chega tarde. Aí eu fico revezando, eu e Maria. Mas não é fácil não, gente. É uma coisa que Iago gosta, é uma coisa que ele se sente bem. E a gente, eu e Maria, nós que nossa família viu uma mudança muito boa nele. Você quer só mole? Só molinho? Ou crocante? Tá mole. É, a gente viu uma mudança muito boa nele em relação, né, ao jeito dele. Mas falar pra vocês que é legal ir pra lá 6 horas, ficar lá até 7, 8 horas sentada, não é legal. Ainda mais a gente que é dona, eu que sou dona de casa, preciso fazer minhas coisas em casa. Sei que chegar eu tenho que fazer almoço, tenho que fazer janta. Chegar eu tenho que... Ele começou a barulheira. Tenho que botar eles pra dormir, entendeu? Mas é assim mesmo. Graças a meu bom Deus, ter minha família, ter minha rotina, graças a Deus. Então é isso, gente. Vamos começar a vida, senão eu falo sem parar e droga, fica só isso. No meio da faxina, deu uma parada pra comer uma coisinha. Tem hora que a pressão abaixa, menino, falar uma coisa. Esse sol no lombo. Aí peguei esse cookies, né? E
tava comendo dois biscoitinhos. No caso, esses cookies aí, Iago largou ontem do lanche da escola, né? Fui abrir a mochila, fui trocar o lanche de hoje, tinha esse cookies. E tava até que tava torradinho. Meu copinho d'água, né? Onde eu vou carregar copinho d'água? Meu Deus, amo a água, meu Deus. Melhor bebida do mundo é água. Mas vamos voltar à realidade. Pensando se eu como mais um, se eu não como, não sei se eu como. Mas bora voltar pra realidade, que é a melhor coisa que eu faço. Continuar lá na limpeza da cozinha. No caso, a cozinha ali, gente. Agora é só passar um pano no chão. Mas, gente, eu preciso vir cá pra dentro. Que aqui pra dentro tá um caos, sabe? O que tá menos bagunçado agora é a cozinha. Deu uma limpadinha naquele armário meu, que só Jesus. Só Deus na causa daquele armário. Aí, o que que eu vou fazer, gente? Agora eu vou limpar o banheiro. As crianças tomaram banho e água. E tô alagar o banheiro, como sempre. Falei com vocês, gente. Enquanto não comprar um box pra ali... É assim mesmo, gente. Ainda mais que a cortina tá rasgada. Aquela cortina tá precisando urgentemente a gente ir no centro comprar uma cortina pra ali. Tá horrível. Mas antes ficar sem cortina. Mas como pobre ainda gosta de se arriscar nos perigos, eu deixo a cortina ali. Mas sabendo que eu não tô fazendo mais nada. Mas eu, Thiago e Maria, a gente toma banho normalmente. Mas os meninos não. Os meninos alagam. Eles alagam. Alaga o banheiro. Só Deus. Eu vou aproveitar que eles fizeram esse alagamento aqui. Ó, tá vendo? Tá alagado, ó. Vou aproveitar, ó. Short de um, short de outro. Já falei com vocês, não sei se eu já falei, né? Quando eles tomam banho junto, eu sempre boto eles pra tomar banho de shortinho. Então hoje eles tomaram banho, né? Iago tomou banho pra escola e Tolux não vai pra escola porque a professora deita com conjuntivite. E Tolux tá uma semana, vai ficar uma semana em casa. Não sei se eu já falei nesse vídeo. É, aí Tolux tá ali, Maria e Iago já foi. É, eles tomaram banho. Agora eu vou aproveitar o quê? Vou aproveitar que ele alagou isso aqui e vou jogar uma água sanitária com Limpol, vou dar uma esfregada, depois jogo água, enxago e acabou, tá? Não vou fazer grande coisa, não. A cortina é essa aqui, que tá uma porcaria. Falei pro Thiago, Thiago, meu filho, pelo amor de Deus, vamos comprar outra cortina, ó. Ó, de malhar até rasgou um pedaço dela, tá vendo só, gente? A cortina... Aí, o buraco, sai sem poder. É, antigamente, a cortininha dessa aqui valia o quê? 17, 18 reais. Hoje em dia, gente, é 27 reais, 26 reais, né? Porque ela não é aquela fininha, fininha, né? Ela, ó, ela tem esse plástico mais grosso, tá? E é isso, gente. Deixa eu cuidar aqui da vida. Vou jogar uma água sanitária aqui. Vou esfregar o chão, vou esfregar lá também o box, jogar uma água. E vou tentar puxar o máximo, né? E vou deixar secando, porque como tá só eu e Iago e tô em casa, a gente não vai usar muito aqui por agora, né? Já que aí Toluca já fez xixi, já fez número 2, já tomou banho, entendeu? Então, aí eu vou deixar secando, depois eu venho com o tapete e coloco. Thank you.
Ai, meninas, terminei, gente. Falei que ia só jogar só uma água, mas, gente, joguei água sanitária e detergente. E esse negócio aqui, ó. Gente, foi um espumeiro que mal deu pra mim gravar pra vocês aí. Acabou até a memória. Vou deixar esse pano meio úmido aqui. E depois, quando secar, eu vou botar outro tapetinho desse aqui, ó. Falta o da beirada do vaso e falta um que eu boto aqui. Ai, uxi. Tá limpinho, gente. Graças a Deus, tudo limpinho. Aqui, ó. Aqui dá pra vocês verem melhor. Tudo limpinho. Essas manchas aqui, gente, aqui tá molhado. Tá? Depois fica clarinho. Mas tá tudo limpinho. As paredes também, limpinha. Acabou de... Parou de gravar, ó. Eu passei um pano aqui também. Passei isso aqui, ó, na parede aqui. Aqui também, na perna do vaso. Passei um pano ali no cestinho também. Aqui, Maria tá doida pra tirar esse xixizinho de aí, tudo aqui, esse coisa de xixi. Ai, gente, mas eu deixo que é, ele ainda dá altura. Eu falei, filho, enquanto você estiver dando altura aí, quando você passar daí, você vai pro vaso. Ai, gente, até melhor. Menos um mijando na boca do vaso, que Iago, só Jesus. Eu falo, Iago, levanta a tampa do vaso, que aqui tem mulher. Ele tem dia que levanta, tem dia que ele esquece. E é isso, gente, graças a Deus. Só falta passar um papel higiênico seco aqui no vidro, que eu passei um molhado e... Parei um pouquinho. Passei um molhado. Ai, gente, preciso comprar um armarinho novo. Olha, gente, caiu nos pedaços, né? Aí tem que comprar o piazinho, armarinho. Mas tá bom, gente, cada um com a sua realidade, né? Vamos viver a vida, cada um cuidando da sua, cada um vivendo com o que tem e... De hora em hora o Senhor melhora, em nome de Jesus. A última palavra, né? Deus tem o melhor sempre pra gente, mas tem que acontecer na hora que Ele quiser, né? No momento que Ele quiser. Não adianta a gente passar à frente de nada, ficar ansioso demais, né? Já falei com vocês, eu quero fazer outras coisas aqui no banheiro, inclusive trocar esse box, mas tudo no tempo determinado do Senhor. Tá, gente, ó. Importa que tá cheiroso e limpinho. É humilde, é, mas tá cheiroso e tá limpinho. Sou pobre, mas sou limpinho. Agora, gente, eu vou lá pra sala. Ai, gente, tombei aqui a água sanitária. Peraí. Vou lá pra sala, gente. Eu tenho que ir. Aqui na sala, eu nem sei, gente, o que que tem aqui. Porque aqui cada dia é um mistério, ó. Como sempre, é roupa. É, brinquedo espalhado de Eitolux, tá ali, ó, devorando dois iogurtes. Eu vou tirar esse tapete, já falei com a Maria que está... Eu dei esse tapete, mas você sabe que você não pode ficar brincando em cima desse tapete. Eu já dei esse tapete pra ela. Ela do sábado, caso a arrumação dela de... pra namorar. Mãe, eu vou trocar tapete. Vai trocar, Maria, e seu irmão não pode com esse tapete. Ela veio aqui e colocou esse tapete aqui, ó. Pediatra já falou que a Eitor não pode com esse tipo de coisa assim, ó, pelo, tá vendo? Aí o que que eu vou fazer? Vou trocar, vou botar de volta o que é daqui. E esse aqui é lá do quarto dela. Eu falei com ela, se você ficar destrocando o tapete, eu vou pegar esse tapete e botar no meu quarto. Se bem que ele vive no meu quarto também, né? Mas no quarto dela, meu filho. Eu dei pra ela por isso, ó, o rosto. Eu dei pra ela por isso, porque no quarto dela é difícil alguém entrar. Ela mantém o quarto fechado só quando ela sai assim, ó. Aí ela deixa a porta aberta. Mas quando tá em casa... Porque eles entram, gente, e mexem nas coisas dela. Então, eu não tiro a razão dela. Olha, gente, como é que tá quente. Ainda vou correr com o almoço pro marido, tá quase chegando. Ele chega, tá quase chegando não, peraí. Dá tempo, dá uma hora. Ele chega uma e meia. Meia hora eu tenho que dar uma ajeitada lá e dar uma limpeza no corredor e ainda arrumar o quarto dos meninos. Meninas, infelizmente, né, perdi pra ele aí, ó. Deixei os brinquedos, porque, gente, ele tá aqui brincando, tá quietinho aqui. Então deixa ele com os cacarecos dele brincando. E aí passei um paninho ali na coisa, troquei o tapete. Toma, então, Lucas. É, aí, gente, o que que eu fiz? Eu vou passar um pouquinho de álcool aqui nessa mesa. Deixa eu abrir a janela. Ai, my God. Passar um pouquinho de álcool na mesa. E aí eu trouxe, ó, uma passadeirinha pra colocar. Eu gosto sempre de deixar uma passadeirinha pra colocar a plantinha por cima. Deixa eu passar aqui um pouquinho de álcool. Marca de mão das crianças. E aí eu vou colocar a passadeira. E... pra ficar limpinho. Pra ficar bonitinho. Ai, gente, tem uma paixão pra essa mesinha minha. Amo demais.
qualquer dia, quero colocar ela no lugar, sabe? Ficar bem bonito, decorar ela, um cantinho só pra ela, sabe? Assim, como vou dizer? Como se fosse um cantinho de jantar mesmo, de fazer lanche, almoçar, né? Eu sempre lancho aqui com os meninos, ao sábado, né? Meu genro tá aqui, a gente sempre lancha aqui na sala, a outra cadeira tá ali. A gente sempre lancha aqui na sala, aos domingos, gente, eu tenho almoçado mais pra lá. Porque, gente, tem sido domingo tão corrido e tão quente, gente, que eu vou confessar a vocês. Eu arrumo a mesa lá e cada um vai pro seu canto. Às vezes eu recebo comentário assim, Mara, por que que vocês não comem sentado na mesa, gente? A gente almoça todo domingo, a gente ora pra almoçar juntos, almoça todo mundo junto, todo domingo. Porque dia de semana é essa correria que vocês conhecem, gente. Meus filhos estudam à tarde, entendeu? Então, acabam almoçando só eu e o Thiago sozinhos, né? O Thiago vem pro almoço, a gente senta e almoça lá na cozinha. Mas aos domingos, quando você tá em casa, né? E mais aos domingos, gente, é todo mundo junto. Entendeu? Aí a gente faz a nossa refeição juntinho. Aí às vezes fala assim, Mara, mas por que que não senta todo mundo? Gente, às vezes os meninos pegam, por estar tão quente, minha cozinha. Não é a cozinha, gente. É a casa de todos. Acho que a maioria dos brasileiros que não tem. A maioria dos brasileiros que não tem ar-condicionado, gente, tá sofrendo com esse calor. Tá sofrendo. Então, assim, a nossa casa não é diferente. A gente não tem ar-condicionado, não. Às vezes eu acabei de limpar a coisa secando a cara. Às vezes eu arrumo a mesa lá, a gente come lá. Mas quando tá muito calor, a gente, sabe, se espalha. Os meninos vêm pra cá assistir televisão, vêm comer. Tiago, às vezes, a maioria das vezes come sentado lá. Só acho que domingo passado agora que ele tava vendo jogo, eu veio pra cá com o Caleb ver jogo. Então, gente, eu quero explicar a vocês que cada casa tem um jeito. Cada família é de um jeito. A gente tenta ser, né? Fazer as coisas direitinho, né? Hora do almoço, todo mundo junto. Só, gente, cada um tem sua rotina. Aqui não é casa de novela, não, gente. Que a gente ensaia pra gravar. Ah, vai ser assim, vai ser desse jeito. Ah, vamos ensaiar. Até gravar a cena. Não é, gente. Aqui tudo espontâneo. É casa, é vida real, entendeu? Então, hoje, domingo, sim, a gente almoça junto. Por mais que a gente faça nossa oração ali. Tem dia que a gente tá sempre ali na mesa almoçando. Mas quando tá muito quente, cada um vai caçar um ventilador, vai sentar na frente e vai comer. Né? E é isso, né? Agora, gente, eu vou tirar aquela coxina lá, tá vendo? Vou tirar a coxina porque eu quero botar ela de molho. Ela tá. Para aí, eu tô saindo aí, cada poeira. Aí, pronto. Vocês veem como a umidade tá. Que aqui dentro não pega chuva. Não, não pega chuva. Mas olha só, gente. Ó. Deixa eu ver se eu consigo achar pra vocês aqui. Ó. Olha, gente. Bolô. Tá dando pra vocês perceberem? Isso aqui é bolô. E é de que esse bolô? Do tempo úmido, gente. Do tempo úmido. Né? Uma hora chove, outra hora. Eu vou botar de molho agora. Pra ver se eu tiro esse bolô aqui. É o que, Tô Lucas? Vou aumentar. Aí vou colocar de molho. Tá bom, gente? A minha cortina. E vamos que vamos continuar aí, gente. Então, meninas, quartinho dos meninos tá arrumadinho. Gente, ontem joguei até água aqui no chão. Depois que eu cheguei lá dos meus compromissos, né? Aí eu fui. O Thiago já tinha lavado louça pra mim. Maria, né? Fez as coisas, né? Cuidou das crianças, ficou cuidando, né? Botou as crianças pra escola, os meninos. Mas Iago, né? E tô ontem também não foi, ficou com a minha sogra. Então cada um fez uma coisinha, né? Aí eu cheguei, fiz a janta, né? A louça tava limpa, o Thiago limpou tudinho. Aí eu fiz a janta, que o Thiago ontem, gente. Na realidade, quando eu falo, Thiago fez e Thiago tá trabalhando. Gente, deixar bem claro, ele trabalha em escolar. Então, gente, ele tem que levar as crianças. O tempo que a criança está estudando, ele vem para casa, marca um tempinho e volta para buscar. Então, tem o turno da manhã, ele leva e pega, e tem o turno da tarde. Então, ele veio agora, né, horário assim, né, de uma. Qual, daqui a pouco tá dando a hora que ele vai chegar, que eu tenho que correr para fazer o almoço. Nesse horário, eu ainda estava no meu compromisso e ele lavou as louças para mim, gente. Ele veio no horário do almoço, lavou as louças para mim. E aí eu cheguei em casa, gente, aí lá fiz janta e vim cá pro quarto dos meninos, ó. Troquei até aquele paninho lá da mesinha deles, tá vendo? Troquei o paninho, aí joguei água no chão, esfreguei o chão do quarto deles, né? Antes de ninar eles, né? E aí tá limpinho. Aí só arrumei aqui agora a cama, tá vendo? Ajeitei a cama.
Agora eu vou correr, gente. Vou correr fazer comida. Porque meu amor, daqui a pouco tá chegando. O leãozinho do Heitor Lucas tá em casa. Já quer saber se vai ter bife no almoço. Falei com ele, bife, meu filho, só um dia aí, tá? Hoje não é bife, não. Qualquer dia a gente faz bife. Eu fiz bife pra ele semana... Acho que foi quando, gente, que eu fiz aquela paleta deliciosa. Ah, até esqueci. E meninas, voltei aqui, dei uma passada de vassoura no quarto de marear. Porque ali é mais a organização dela. Então, às vezes faz Mara limpa a casa, mas Mara não limpa o quarto de Maria. Gente, Maria que sabe arrumar o quarto dela. É maquiagem fora do lugar, é vestido que um é dobrado, o outro já é pra colocar no cabide. Então, gente, é até ela que prefere. Ó, mas deixa que eu mesma arrumo. Aí fiz isso, ó, passei a vassoura, ó, e fechei. Quando chegar, ela mesma arruma direitinho. Menina, estou aqui agora almoçando. Parei um pouquinho, tô assistindo um vlog. Tô aqui na sala, ó. Aí, gente, é... Então o Lucas já fez aquela bagunça. Aliás, essa bagunça dele nem tirou daqui, né? Tem um copo que eu tava tomando água. Isso aqui é tudo meu, gente. Tava aqui sentada, tava editando um pouco o vídeo, tô bebendo água. Aqui um copo meu, um copo de Heitor. Aí, iogurte que ele largou, né? Aí, ó. Tá, joga fora. Aí, gente, ó, minha comidinha, ó. Abóbora é de carne, né, gente? Ó, tem uma linguiçinha, é linguiça não, salsicha e uma saladinha de cenoura, gente. Salada de chuchu. Joguei uma batata palha por cima, tomate. Agora eu vou almoçar, gente. Com a graça de Deus, obrigado, Senhor, pelo pão. Que eu nunca deixe faltar nem a mim, nem na mesa de ninguém. Em nome de Jesus.